www.plantãopolicialipatinga.com.br apresenta ocorrências policiais. Veículos furtados ou roubados nas últimas horas. Final da manhã de ontem, a moto Honda Fan preta, placa HJX4183, furtada na Poços de Caldas, próximo ao número 58, centro de Ipatinga. Segundo o proprietário, de 26 anos, estacionou o veículo em via pública, ausentou-se por alguns instantes e, quando retornou, constatou o furto. Por volta de 1 da tarde, a moto Honda CG125 Titan Verde, placa HBI7474, furtada na Pedro Linhares Gomes, 1265, Distrito Industrial, em Ipatinga. Veículo pertence a um rapaz de 28 anos. No Córrego Novo, quem acionou a PM foi um estudante de 22 anos. Ele deu queixa de furto da moto XTZ125 vermelha, placa EBC7116, registrada na cidade de Ferros. Segundo o solicitante, estacionou a motocicleta em frente à sua residência na rua Chico Xavier, foi para um sítio com familiares, deixou o veículo na rua e, quando retornou, constatou o furto. O Ford Fiesta vermelho, placas JKO5089, tomado de assalto de um motorista de aplicativo no bairro Águas Claras, em Santana do Paraíso, domingo à tarde, foi recuperado pela PM. Durante o rastreamento, o veículo foi achado abandonado próximo a um posto de combustíveis na cidade de Belo Oriente e foi removido ao pátio credenciado. A polícia já identificou um dos bandidos e ele continua sendo procurado. Militares realizaram uma operação batida policial no aglomerado conhecido como Amazonita, no Jardim Panorama, na tarde de ontem. A guarnição deparou com um menor de 17 anos. Ao avistar os militares, ele saiu correndo, mas foi alcançado e abordado. Foi flagrado com um frasco contendo 5 pedras de crack prontas para o comércio. O adolescente foi apreendido e conduzido à delegacia de plantão. Denúncias à polícia que um rapaz de 21 anos, conhecido no meio policial, identificado como Vinícius Fernandes, estaria de posse de um celular roubado e armas de fogo em sua casa, na rua Azaleia, no Primavera, em Timóteo. Os PMs compareceram ao local e o denunciado fugiu pelos fundos, entrando em uma mata, mas ele foi alcançado e contido. Em depoimento, contou que tentou fugir por medo, pois está em guerra com alguns rivais do bairro. Ao ser questionado sobre o celular roubado e a arma de fogo, ele tentou ludibriar os policiais, dizendo que a arma estava escondida em um pasto próximo à sua casa. Mostrou vários lugares e, no primeiro momento, nada encontrado. Mas, durante as buscas na casa dele, os PMs encontraram uma garrucha de fabricação artesanal debaixo do travesseiro no quarto. O suspeito apresentava algumas escoriações no pé direito decorrentes da fuga pelo mato e foi encaminhado à UPA do bairro Olaria. Depois, recebeu voz de prisão e foi conduzido até a delegacia com a arma apreendida. Policiais militares faziam patrulhamento pela Estrada da Amizade em Fabriciano e depararam com o veículo Peugeot 206 de cor cinza, placas GXG1727, tombado à beira da estrada. O proprietário do veículo, de 43 anos, disse aos policiais que se encontrava em companhia de uma mulher. Ele trafegava pelo local em baixa velocidade quando foi abordado por 3 indivíduos, sendo 2 morenos e 1 negro, armado de revólver. Efetuou um disparo para o alto, deu ordem para que ele parasse o veículo. Temendo por sua vida, ele parou no canto da estrada e caiu em uma canaleta. A acompanhante desceu e saiu correndo. O homem foi puxado para fora e agredido com socos e coronhadas. Teve roubados objetos pessoais, documentos e 2 celulares. Devido às agressões, a vítima teve pequenas lesões e hematoma no olho direito. Militares estão em rastreamento à procura dos criminosos. Adolescente de 13 anos apreendido na Praça Sérvulo Roque, no centro da cidade de Fabriciano. Os militares faziam patrulhamento de rotina e receberam informações que o infrator se encontrava transportando droga em uma mochila na garupa de um mototaxista. Sendo o suspeito abordado,
apreendido com 2 barras de droga, como informa o capitão Lourenço do 58º Batalhão. Nós tivemos uma denúncia anônima, né? Essa denúncia chegou aí na nossa central, foi repassada aí, né, ao comandante de CIA, e nós encaminhamos aí as equipes, né, posicionaram em locais estratégicos para que fizesse abordagem a uma motocicleta a princípio, com o condutor que a princípio seria um mototáxi, e um adolescente que poderia, né, suspeitas aí de que ele estaria carregando drogas aí, uma mochila. Essa motocicleta ela foi abordada no centro da cidade, né, procedida a busca pessoal aí, tanto no mototaxista quanto no adolescente, e foi localizada aí, a princípio, né, uma barra de maconha, ou parte da droga que foi apreendida, né, e em continuidade nós desencadeamos a operação numa localidade, né, uma área rural de fazenda, e com o apoio aí da Roca Canil, né, do 14º Batalhão, nós realizamos buscas, né, nessa localidade, onde foi encontrada uma barra ainda maior de maconha, né? Nesse caso aí foram 2 barras de maconha, né? E a droga apreendida e o adolescente encaminhado aí à delegacia. Capitão, ficou comprovado que o mototaxista é inocente? Esse indivíduo, ele é mototaxista, é dono de um comércio na localidade, e esse adolescente chegou, né, após tomar posse dessa droga, chegou na residência desse indivíduo e solicitou o serviço de mototáxi. Capitão, que sirva de alerta, né, porque em vários casos aí, o mototaxista está sendo usado por criminosos para o transporte aí de algum ilícito, né? Exatamente, né? A gente orienta que nesses casos, né, em caso de suspeição, o mototaxista, ele suspeitar que o adolescente, ou mesmo que seja adulto, né, que seja solicitando essa corrida e seja em uma situação de flagrante, ou carregando algum produto, né, que não seja permitido, ou drogas, ou armas, né, que ele possa ir fazer a solicitação, obviamente sem se colocar em risco, fazer a solicitação via 190, para que as viaturas possam abordar o local onde ele esteja, ou mesmo interceptar o veículo que ele esteja conduzindo, para que sejam feitas as devidas verificações. Repórter Adair Alves. www.plantãopolicialipatinga.com.br. Ocorrências policiais.